vim aqui, né, pra mais um vídeo no meu canal, né, o quarto vídeo do meu canal, ó, chat já tem mais, só que vídeo mesmo é o meu quarto. Você vê, meu canal já tá progredindo, e hoje eu vim mostrar meus livros que eu ganhei na Feira de Linguagens, que é uma feira literária da minha escola, FLIM, que alguns de vocês que estão assistindo o vídeo foram, porque muitos são meus amigos. Então, eu comprei só livro de bicho, de animal. Só que eu vou mostrar que é bem legal. Eu tenho autógrafo nos livros. Então, eu sou Daniel Bellucci e bora pro vídeo! Galera, eu não vou falar muito alto hoje, né? Eu vim mostrar meus livros, né? Eu não vou mais... Eu tô misturando tudo. Eu não vou falar muito alto hoje, porque eu tô com dor de garganta um pouquinho, tá bom? Então já aperta o botão do like se você gostou ou vai gostar desse vídeo. Se você tem certeza que vai gostar, já aperta. E também se inscreve, por favor. Eu acho que provavelmente você é inscrito. Mas o que custa se você não for inscrito? Muitas pessoas que assistem os vídeos não se inscrevem e aí não ajuda o canal. Isso vale tanto para mim quanto para qualquer um que faz vídeo. E também já ativa o sininho aqui para você não perder nada mesmo. Então, como eu disse, eu sou Daniel Bellucci e bora pro vídeo, tá bom? Galera, tem esse livro aqui. Não foi o primeiro que eu comprei, mas foi o primeiro. Mas esse é o primeiro que eu vou mostrar. É assim. Ó, isso vem. Parece que tem uma lanterna. Por isso que esse livro eu gosto bastante. Esse livro se chama Animais e Seus Filhotes. Tem uma lanterninha na capa. Galera, tem esse livro que é o Almanaque do Fundo do Mar, que é da Raquel Azari. E ela e o marido dela, o Guilherme Dominicelli, tem um canal que eu vou marcar aqui, que se vocês quiserem ver, chama Animal TV. Então agora eu vou mostrar o livro, né? Aqui tá caindo. Ó, eu gosto disso. Que é um sumário, que é onde cada peixe vive, né? Peixe não, aqui é a superfície, não só peixes, né? Aqui é a coluna do meio da água, aqui é o fundo do mar e aqui é a zona abissal. É isso, bem legal o livro. Ela fez isso. Me deu autógrafo. Galera, tem esse livro que é do Guilherme Dominicelli. Desculpa se eu falei seu nome errado, tá? Se você tiver assistindo. Esse é o Criaturas Noturnas. Igual o Almanaque do Fundo do Mar, esse também tem autógrafo. Tá. Eu vou abrir numa página aqui. Ó, essa. É um animal... Ó, Mata Atlântica é onde a gente vive. Galera, tem esse que é 101 curiosidades sobre animais, né? Que eu comprei esse, Léo e a Baleia. E esse, Elefante em Busca de Amigos. Tem aqui a coleção, eu nem tinha visto atrás da coleção. É assim, ele vai procurando os amigos, aí no final ele fica amigo dessa família. Oh. Galera, esse livro, eu vou ficar um pouquinho a mais, porque olha, é esse. Uou! Está vindo pra ver. Agora tá. É meu primeiro Atlas de Animais. Eu tenho outros Atlas, não é meu primeiro. Aqui é América do Norte. Deixa eu abrir um. Eu tenho certeza
99% das pessoas que assistem, não, 100% moram aqui na América do Sul, que é no Brasil. Bem legal, né? E sabe por que que eu vou demorar mais? Por causa de um negócio muito legal. Tem uns animaizinhos assim. Ó, tem um leão assim. Aqui um guepardo. Como você chama ele? Aqui tem um rinoceronte. Tem o lince ibérico. Eu acho que é a lince ibérico. A raposa das neves. O cervo comum. O veado nobre. Onça pintada. Tucano toco. Preguiça de coleira. Tigre de bengala. Panda gigante. Ibis nórdico. Acho que é japonês ou não. Não sei. Ou grão da manhã. Puma. Urso pardo. Castor. Canguru. Bem pequenininho. Igual o coala. Pega um coala. O temido tubarão branco. Pinguim imperador, que é o pinguim mais conhecido. E foca leopardo. Galera, eu tenho mais desses que eu ainda vou mostrar nesse vídeo. Galera, eu, que nem eu falei, né? Eu tenho outros bichinhos desses. Urso polar. Elefante africano. Girafa. Tigre siberiano. O outro é de bengala. Panda do bambu. O outro é panda gigante. Esse aqui é panda do bambu. Lobo comum. Daqui é o último da Europa. Só tem mais ou menos isso. Por cada continente, né? Alce. Canguru vermelho. Crocodilo. Bisão. Macaco. Aranha e pinguim de Adélia. Galera, eu vim aqui pra me despedir. Então, se você não deixou o like, não se inscreveu, não ativou o sininho, fez tudo isso agora. Então, é um tchau rápido. Então, assiste meus outros vídeos se você não assistiu. E tchau, até o próximo vídeo, tá, galera? Thank you.